とも言ってたよ。俺たちどこにいても仲間だから。お、ih, fala família, tudo bem? Mano, coitadinho do Gon. Dessa vez ele ficou em segundo plano, hein? Essa despedida foi um pouco triste. Veja na cena a seguir. Mata asonde agete kudasai ne. Choi, mate. Ageten no wa ore no ho. Ii imoto daro. Warii kedo omae ni no tsugi da kara.